Ô Zé, oi. Trouxe o leite, Zé. As vacas estavam em greve hoje, não botou muito leite hoje não, velho. Botou não? Quantos litros é? 20. 20 litros, Zé? Não vai dar não, só vai dar 10 litros. Vamos fazer o seguinte, vamos botar o de Dona Lampiona, que ela vai fazer um doce, e de nossa amiga Dalva, lá de Minas Gerais. Agora vai buscar uma aguinha pra nós enterar o leite, viu? Eu vou botar no de Dona Lampiona aqui. Vai, Zé, vai, bota aí. Bota só o meio pra Dona Lampiona. Ah, peguei no fragante. O que foi, dona? No leite. Não, dona Lampiona. Por isso que o leite nem nada cria. Mas, menino, não, tá encerrado. Seu não, leite dona Lampiona. Não, não. Nós estamos ecoando o leite. E vou denunciar vocês. Não, dona Lampiona. Água no leite. Mas o leite da senhora a gente já tirou. Não. Assim como botou água pra mim, os outros, tá, bota pra mim também. Eu não quero mas mais. Mas só foi um fiquinho pra tirar as impurezas. Não, não quero mais não. Vou embora, vou procurar em outro canto. Pois tá bom. É, beijo. Já que Dona Lampiona não quer, vamos botar mais, viu? Uhum. Faz menos uns 15 litros, né? De água no meio. Bom dia! Bom dia! Oi, Dona Maria! Oi! O leite da senhora já tá saindo, viu? Tá bom, meu filho. A gente tem leite aí, eu chego já. Tá bom, é que nós estamos coando. Pra não ir cabelo, que nós aqui gostamos de nossas coisas certas, né Zé? É. Eita Zé, nós esquecemos de tirar o nosso. Como é que vamos beber água com leite? Leite na água. Ei Zé, vamos fazer o seguinte. Vamos ali que deve ter gente fofoqueira olhando nós e vai falar, né? Ei Zé, aquela pessoa que tá ali, Zé, olha. Ei Zé, ele não vai dizer que nós botamos uma aguinha não, né? Nós botamos só um pouquinho, que ele não é fofoqueiro. E pra ele não perder tempo de ficar ali achando que nós estamos botando água no leite, ele vai lá e se inscreve no nosso canal, Comediante do Pé de Serra, né? É. Não vai dizer a ninguém não, viu? Você não é nem fofoqueiro, vamos lá.